nome é Cláudia, seu blog Viajando por Vai Tinta. E no vídeo de hoje eu estarei mostrando todos os livros que eu li para o projeto Lendo a Agatha Christie em 2020. Então, vamos começar? Em 2020 eu li O Segredo de Tiny. Esse é um livro do Detetive Barrow. E não foi um dos que eu mais gostei da Agatha. Eu achei algumas coisas ali pouco convenientes, mas foi uma leitura agradável, foi uma leitura gostosa, como sempre é os livros da Agatha Christie. Até hoje eu nunca tive um livro da Agatha assim que, nossa, que perca de tempo, que livro ruim. Mas teve aqueles livros assim que eu não curti tanto, e esse é um desses livros. Eu li também O Assassinato de Roger Arkwright, e esse sim é um livro bom. Maravilhoso, sensacional. Esse livro conta com a presença do Poirot. E sim, pra mim é um dos melhores da Agatha. E uou, é bem interessante. Bem interessante mesmo. E o final, assim, surpreendente. Com certeza, surpreendente. Como o próprio título já diz, o Roger Arkwright vai ser assassinado e vai sobrar pro Poirot fazer toda a descoberta de quem que é o assassino, o motivo. E é espetacular. Li também Os Quatro Grandes. Esse é um livro assim que a própria Agatha não gosta muito. E ele é como se fosse uma remontagem de quatro outros contos que ela já tinha escrito. Só que aqui ela coloca a figura do Poirot e dá uma costurada nessas histórias. E aqui o Poirot vai investigar uma rede criminosa liderada por quatro indivíduos muito perigosos. E foi uma leitura bem interessante. Li também O Mistério do Trem Azul. Assim, que eu mesmo não curti muito. É, nós temos uma filha de um milionário que acaba sendo assassinada. E o Poirot, ele vai investigar quem está por trás desses crimes. Mas não foi um mistério assim que me chamou tanto a atenção. Li também O Divertidíssimo, Sócios do Crime. E aqui a gente vai ter o Tom e a Tupence tocando uma agência de detetives. Essa é uma coletânea de contos. E o legal é que cada um desses contos é uma homenagem a um detetive da literatura. Nós teremos o querido, maravilhoso Sherlock Holmes. E o Poirot também não vai ficar de fora. Então é um livro, assim, bem interessante. São contos rapidinhos, divertidos. E é uma leitura, assim, que eu super recomendo. Li também O Misterioso Sr. Quinn. Não traz nenhum dos investigadores principais da Agatha. Esse livro tem um toque mais de sobrenatural. E é bem interessante a forma com que a Agatha aborda isso. Então eu gostei bastante da experiência de leitura desse livro. São algumas coletâneas de contos e o Sr. Quinn sempre vai estar ali ajudando o seu amigo a enxergar a verdade. Eu gosto muito da Agatha Contista. Ela tem um time de história muito interessante, que dá aquela sensação de história finalizada realmente. A gente não tem tempo para se aprofundar na história, mas eu acho que ela consegue focar no essencial ali da narrativa. Também é uma leitura bem interessante, não é uma das melhores da Agatha, mas vale super a pena. Seguida também li O Mistério de Stafford. Ela também não traz os principais investigadores da Agatha. Não foi um livro assim que me chamou tanta atenção assim. Mesmo assim, é uma história legal, é uma ótima leitura. E aqui a gente vai ter um assassinato numa cidadezinha remota, num local isolado. Nada é realmente o que parece. Vi também A Casa do Penhasco, que é um caso com Hercule Poirot. É bastante interessante toda a reviravolta que ocorre ali na história. E realmente eu não tava esperando. Li o incrível, maravilhoso O Assassinato no Expresso do Oriente. E a gente vai ter o Poirot. Cabe a ele investigar o assassinato que ocorre dentro do trem. A única possibilidade é que o assassino esteja ali no trem. E é uma daquelas especialidades da Agatha, onde o assassino está ali, só resta descobrir quem que é. E é um final assim, bom. Sensacional. É, pra mim, é um dos melhores escritos da Agatha. Li também Porque Não Pediram a Evans. Tem muita coisa rolando nesse livro. Briga por herança, tramóias, assassinatos, falsidade ideológica. E é uma sacada bem inteligente da Agatha. Foi um livro que eu curti, foi um livro que eu gostei. Todos os livros que eu li da Agatha, eu destacaria então esse ano O Assassinato de Roger Arkwright. Pra mim foi um dos melhores dela. Assim como O Assassinato no Expresso do Oriente. Então, dentro dos livros da Agatha, esses foram os meus preferidos esse ano. É, e esses foram os livros que eu li para o projeto da Agatha. Espero que vocês tenham gostado. Beijo e até a próxima. Tchau!